Volta com o flagrante que chega da Vila Kennedy, na Zona Oeste do Rio. Um ladrão rouba um carro a poucos metros de um batalhão da PM e uma base da UPP. A onda de crimes na área vem assustando quem vive por ali. Rael Policarpo, por sua vez. O dia mal tinha começado quando o criminoso surge na rua vazia. Ele caminha até um carro que está estacionado sobre a calçada. Disfarçadamente, o bandido abre a porta e furta o veículo. O dono aparece segundos depois, tenta correr atrás do assaltante e ainda acaba tropeçando. O furto ocorreu na Rua P, na comunidade do Coafá, na Vila Kennedy, Zona Oeste do Rio. Um local que, mesmo cheio de câmeras de segurança, vem sofrendo com a onda de assaltos. Aliás, por aqui, difícil é encontrar quem não tenha sido vítima dos bandidos. O salão da minha esposa também já foi assaltado, agora a creche aqui em cima. Ali embaixo foi o carro semana passada, na outra rua foi outro carro. Horas antes desse crime, os bandidos invadiram essa escola municipal. Novamente entraram na escola. Os criminosos entraram pelo telhado e furtaram um bebedouro. Segundo pais de alunos, não foi a primeira vez que assaltantes invadem a escola. Já perdemos as contas, né? Diversas vezes a gente abrir a rede social e ver lá panela, prato. Meu filho estuda aqui. Trouxe hoje ele para a creche, demorou 40 minutos para orientar, a gente não sabia o que estava acontecendo. Infelizmente, mais uma vez, né? E não para por aí. Durante o fim de semana, os bandidos também invadiram esta academia no bairro. Abriram a academia aqui, ó. Arrombaram a academia aqui, puxaram o portão. Deixaram aqui o carrinho de mão com o botijão de gás aqui no meio, ó. De quase 10 mil reais. Eles levaram o nosso DVR, o que grava a câmera mesmo. Levaram nossa maquita, nosso martelete, esmerilhadeira, tico-tico. Levou dinheiro do suplemento, levou som, levou notebook, levou celular. São materiais que a gente usa e é muito importante no nosso dia a dia do trabalho. Todos esses casos ocorreram a poucos metros do batalhão da Polícia Militar e do batalhão de policiamento em vias expressas. Próximo ao local, ainda há o PP da Vila Kennedy e também o próprio complexo penitenciário de Jericinó. Eu moro aqui há 43 anos. O Coafá nunca foi assim. Nunca foi assim. É um absurdo, é uma vergonha. A gente ter dois batalhões da Polícia Militar, um 14º e o BPVE, e isso acontecer constantemente. Na semana passada, o jornalismo da Record TV Rio já havia denunciado a falta de segurança na região. As imagens de uma câmera de segurança mostram o momento da abordagem. O bandido sai do carro vermelho com uma arma em punho e rende o dono do veículo cinza que está parado na calçada. Repare do lado esquerdo do vídeo que uma criança de bicicleta se assusta e sai correndo. Em seguida, o criminoso foge com o carro roubado. O crime aconteceu na noite da última terça-feira no bairro Vila Kennedy, em Bangu, Zona Oeste do Rio. Os bandidos também agem sozinhos e a pé. Neste vídeo, um homem fecha o portão e se prepara para sair com o carro. Mas o criminoso de camisa vermelha chega. Repare que ele coloca a máscara para não ser identificado. Em seguida, ele saca a arma e rende o motorista, que fica sem saber o que fazer. Este outro assalto aconteceu na mesma rua há pouco mais de um mês. O morador se prepara para estacionar, mas é abordado por dois criminosos que saíram do carro prata. A vítima é obrigada a sair do veículo, enquanto um dos bandidos entra no carro dele e foge. Todo mundo assustado, entendeu? Não sei como é que vai ser, a gente precisa mais de polícia, né? Dando cobertura a gente. Cansado da ação dos ladrões, esse rapaz colocou cães de guarda em casa. Cerca de umas duas semanas atrás, estava viajando, coloquei a câmera para filmar. A câmera mostrou a movimentação, a pessoa arrombou o portão. Ela não conseguiu terminar de entrar na minha casa porque eu tenho dois cães bem agressivos. Então eles avançaram nele. Ficaram fazendo a guarda no portão até o outro dia de manhã, o menino que estava cuidando dos cães conseguia entrar. O problema é que não é todo mundo que pode investir em algum tipo de segurança privada. O jeito pode ser deixar o local. Vou até mudar aqui nesse lugar, viu? Porque tá bravo.
A PM informou que prestou assistência à direção da unidade de ensino, que relatou o furto de um bebedouro. A ocorrência foi encaminhada para a Polícia Civil. Ainda de acordo com a Polícia Militar, a região conta com um patrulhamento extensivo e dinâmico. Por causa disso, houve redução de quase 40% no total de roubos e cerca de 20%